Olá pessoal, começando mais um vídeo. O vlog de hoje é dentro da água. Vou mostrar pra vocês a nossa aventura de hoje. A gente tá aqui brincando agora dentro da água. Eu já mostrei pra vocês esse lugar aqui no canal, que é a Gambileira. E hoje eu resolvi gravar um pouquinho a gente brincando aqui na água, tá? Espero que vocês gostem. A água daqui, ó, bem quentinha, tá? Não tem aquelas ondas, tá? Então dá pra vir com a família, aproveitar. É bem tranquilo aqui. E sem contar que é próximo da cidade, né, gente? Ó, ali atrás também tem uma ilha, que o pessoal vai com a canoa. E eles vão lá pro outro lado. Lá eles têm cozinha, né? Tem uma casa lá. E eles almoçam por lá e eles voltam no fim da tarde. Aqui é interessante porque quem vai esse passeio do Portinho passa por aqui onde a gente tá. Olha, a gente consegue ver eles. Muito top, show de bola. Aqui sempre tem, a gente vê passeios com lanchas, jet ski. O pessoal gosta bastante. Esse povo que tá passando aí vem lá do Portinho. Ali, ó, onde vocês estão vendo é a ilha que eu falei. Essa ilha, o pessoal, eles atravessam, no caso, daqui onde a gente tá, para o outro lado. E mais lá no fundo, não sei se vocês conseguem ver, fica a lagoa do Portinho. Ó, os meninos estão vindo agora, lá do outro lado. O Diego tá com o isopor e o Nathaniel tá com uma boia de pneu. A gente consegue atravessar, né? Porque só com o vento, né? Com essas ondinhas que tem assim, ó, consegue levar a gente. Thank you.
E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Tchau. Fui.